Bom dia, amigos! Hoje eu vim ensinar para vocês como fazer o banning profissional do seu canal. Já assisti vários vídeos e muitos aplicativos eu achei difícil. Então, estou utilizando somente a editora de vídeo e o CUT para fazer esse processo. Espero que vocês gostem. Se gostar, deixe seu like e se inscreva no canal. Então, vou usar o aplicativo e o para fazer todo o processo. Primeiro, eu vou lá no Google e, e vou pesquisar né, sobre Bunny para YouTube. Então, eu vou pesquisar, bater foto e vou diretamente para a minha editora de vídeo para fazer esse processo. Abrindo na editora de vídeo, eu vou no padrão, né, utilizar o padrão para o YouTube, que é 16 por 9. Vamos somente preencher esse quadradinho aqui, porque quando for para abrir o seu painel em o um celular, no computador, na televisão, só vai aparecer o que você colocar, né? Nesses espaços aqui, tá vendo? Então você vai fazer como você edita um vídeo, você vai fazer a mesma coisa. Vou adicionar a foto, vou cortar essa foto para ela ficar do jeito desejável, né? E vou posicionar ela onde eu quero que ela fica. Vou colocar o nome do meu canal. Planeta Sofia Samara, né? Você vai fazer a capa do seu banner do jeitinho a cara do seu canal. Então, espero que vocês tenham gostado, né? Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal. Eu espero que tenha ajudado a você a como, né, passar por esse processo que não é fácil mesmo. Muitas vezes não consegui. Você pode estar usando também o seu aplicativo, né? Ou a sua editora de vídeo. Somente colocar o padrão, né? Para o YouTube. 16 por 9, que vai dar super certo. No próximo vídeo eu vou ensinar para você como colocar o seu A Capa Bunny no nosso YouTube, né? Como subir lá para o YouTube. Agora vamos ver como ficou nosso Bunny na TV e no celular. Eu espero que tenha gostado. Fique com Deus, até o próximo vídeo e que Deus esteja abençoando e protegendo todos vocês. Tchau!